Você é uma copiadora, vendo? Vai batendo na chapa, vai copiando. Hoje a vida a gente faz. Dificuldade de relavar a máquina, que a gente gosta. De uma tinta pra outra, entendeu? Mas a gente tem que lavar, tem que fazer o que o patrão manda, né? O patrão mandou, tem que fazer. Dificuldade aqui é mais pior é pra rodar cartão duplex. Papel é mais tranquilo. Ah, comecei com 16 anos. Tô com 59, dá quantos anos? 45, né? Por aí, né? Os grandes empresários mudou o rumo da gráfica. Aí quando o cara morre, monta um quarteirão aí, ele mesmo domina, ele toma conta de todas as gráficas, tem condições de fazer mais barato. É, a tecnologia, quem não acompanhar vai ficando para trás. Antigamente eu tomava um goró, né? Eu sentia feliz quando estava bebendo alguma coisa. Mas eu larguei a bebida, felicidade agora é ir para casa, ficar junto com a minha família e sair pronto. Porque o dinheiro também não dá para tu passear para lugar nenhum, que você ganha. Você ganha, não dá para passear, para sair, inventar uma churrascaria, inventar um lugar por aí, entendeu? Você tem que ficar em casa. A gente não se preparou para o futuro está chegando. O futuro você gasta quanto mais, tem que ter ganho dinheiro para gastar, né? Para mim é destino da vida mesmo. Tu nasceu para ser aquilo. Ó, o que eu estou fazendo para você, prego é prego, parafuso é parafuso. Você nasceu para ser parafuso, pronto. Você vai ser sempre aquele parafuso ali, entendeu? E daqui para frente. Prego leva na cabeça e o parafuso é chá de fenda. Questão que tem a junto com o inconsciente é a ideia de que tem coisas que acontecem em mim, pensamentos, ideias, memórias, comportamentos que eu tenho e que eu não tenho consciência de estar emitindo. Mas a primeira coisa que vem à minha mente é talvez o lado mais obscuro, mais ancestral de cada um. Informações que a gente não acessa normalmente, porque a gente não sabe como acessar. Do mesmo jeito que nós estamos vendo só isso, o inconsciente vê 360. Aquilo que está guardado dentro da gente sai aos poucos, não sai numa hora, sai numa sessão, sai num show. Me lembra a hipnose geral da população. O inconsciente é utilizada como matéria-prima da publicidade. E não é algo que a gente forjou sozinho. Tampouco é algo que nossos pais forjaram quando a gente era pequeno. Ou os professores só. Não, é a televisão, é o humor, a literatura, não necessariamente escrita, oral, as histórias que se contavam, né? Aquilo que nós sabemos é como um barquinho e que a gente acha que pode navegar livremente por todo lugar. E o nosso inconsciente é toda a profundeza do oceano. Aquilo que a gente nem imagina, a dimensão e o que vive por lá. A medicina do século XIX na Europa usava muito hipnose para fazer o seguinte: o médico tentava atender o paciente. Conseguia? Conseguiu. Não conseguia? Hipnotizava. Perguntava: o que é que você tem? Como é que eu te trato? O cara respondia sei lá o quê. O médico ouvia aquilo e fazia aquilo. Quando o médico faz isso, o que ele está dizendo? Quer dizer, eu não sei o que você tem, você não sabe o que você tem, mas o seu inconsciente sabe. O seu inconsciente é uma espécie de sábio, de oráculo, que eu consulto, né, para saber como é que eu trato de você. Na verdade, a hipnose é alguma coisa que é natural no homem.
Só que a gente não sabe, quer dizer, a nossa cultura ocidental não te ensinou que você se auto-hipnotiza. Muitas vezes durante o dia nem percebe. Então é simplesmente tomar consciência dessa técnica e como acessar, né? Que inclusive facilita você entrar num estado meditativo, que também é bastante importante para seu equilíbrio, para tudo isso, né? Então, para mim, a hipnose foi a técnica que me ajudou a lidar com o meu inconsciente de uma forma mais ligeira. Porque, inclusive, com a hipnose, com a auto-hipnose, você pode fazer a escrita automática. E a escrita automática é um acesso direto a conteúdos do seu inconsciente. Só que, em vez de você recebê-los na mente, você os recebe escrevendo. Eu acho que a arte ela é planejada dentro do inconsciente. Eu acho que ela, a inspiração é o inconsciente. E dentro da arte é isso, é o poder que tem de troca com o público, com as pessoas, dentro da arte. O que é comércio, o que não é, o que vale a pena, o que não... Sabe, é tudo. O inconsciente da arte é esse, a inspiração. É o abismo que o artista cai, sabe, para poder digerir alguma coisa, para poder... Eu preciso muito de emoções guardadas, profundas, para poder manifestar o meu trabalho, as minhas letras, minha composição. O inconsciente é muito importante no meu trabalho. Eu adoro as coisas sem sentido, né? Eu busco muito isso que chama de nonsense, através de uma série de exercícios. Eu fiz um processo de tentar encontrar uma linguagem ancestral, uma linguagem que não é minha, mas que está em mim há muito tempo, muito antiga. Então eu tinha um exercício de ficar escrevendo, escrevendo sem racionalizar, sem pensar. Só jogando, e de 80 páginas que eu produzi, eu tirei umas 5 ou 6 frases que eu considero que são dessa natureza. Eu não tento manipular nenhuma ideia no meu leitor, mas eu tento manipular um pouco as emoções, né? A Arte de Produzir Efeitos Sem Causa, que é um livro que eu gosto bastante, eu sempre escrevi muito rápido esse livro, eu fiquei um ano trabalhando justamente perturbação, eu queria que causasse perturbação, então eu fiquei exercitando as palavras para que... Porque eu sempre falo, quando eu estou escrevendo, eu não racionalizo muito. Eu entro numa frequência e produzo. No dia seguinte, antes de voltar a escrever, eu sou um leitor, eu estou lendo. É nessa hora que eu trabalho essas coisas. Esse exercício, como você fez para gerar perturbação? Eu ouvia um único disco, que é um disco de ambiente, né? Que é um ambiente não muito agradável, um lugar estranho. Eu bebia bastante também e ficava... tentando... chegava quase num transe mesmo. A música ajuda muito ao transe, né? E aí eu ia. Não importa o que venha, sem nenhum... O importante não ter nenhuma censura. Às vezes vem coisas muito bobas ou muito... Mas é importante você não filtrar e deixar as coisas virem. O termo, né, inconsciente, ele já é muito usado há mais de 200 anos. No romantismo, a literatura romântica, falava-se muito sobre inconsciente no século XIX, muito antes do Freud, do Jung. Só que no século XIX o sentido de inconsciente tinha dois sentidos. Um sentido era o funcionamento cerebral. O cérebro funciona, meu corpo funciona, e eu não tenho consciência disso. Eu estou pensando, eu estou resolvendo problemas, e eu não estou pensando conscientemente nisso. O meu estômago está digerindo comida e eu não estou consciente disso. Então tem o inconsciente, que é o funcionamento do corpo, que não precisa de consciência. A minha consciência é só um foco de atenção. Só que eu acho que esse foco de atenção é tudo o que eu sou. Eu sou, eu penso, eu existo, eu sou a minha consciência. Então eu não sei que tem essas coisas acontecendo. Outro sentido de inconsciente clássico no século XIX é a alma imortal. A ideia de que nós somos encarnados, mas nós temos uma alma imortal que encarna e desencarna. E eu não tenho consciência dessa alma também. Cara, eu acho que, para mim, esse negócio de inconsciente começou a fazer sentido quando me vejo adolescente, não aceito. Aquele adolescente meio tortinho, meio que não joga bem nenhum esporte, não faz bem nenhum esporte, que é feio, que
não usa a camisa da moda, essas coisas. Quando eu me toquei disso, que conceitos básicos como beleza, como sorte, como felicidade, não vinham de uma sugestão externa. Não vinha disso. Eu que tinha que me sentir bem. Existe uma diferença muito grande entre o atraente e o atrativo. O atraente pode ser uma questão externa, do cara ser bonito, mas o atrativo é o cara se sentindo bem. E consumir não me deixava me sentindo bem, mas queria me sugestionar que eu estava atraente. Então isso começou a me doer como adolescente. E não era aceito, não era encaixado como, pelo menos, eu queria ser. Então eu começo a ver quem estava sugestionando ou quais eram as sugestões possíveis sobre o meu inconsciente. De dizer o que é certo, o que não é para mim, o que é bonito, o que é feio, o que me faz pertencer. Olha só, pertencer. Essa expressão, essa palavra, pertencimento, é muito usada pelo consumo, que é o que pressionava o meu inconsciente naquele momento. Eu queria pertencer, queria ser aceito. E por mais... E olha, eu não era um cara... Isso tudo estava na minha cabeça. Eu não era um cara assim, deixado de lado, deprimido, não. Só que eu, internamente, eu achava que nunca estava bom. Eu achava que nunca estava aceito o suficiente. Eu me lembro que um amigo meu falou assim, cara, não adianta tu comprar a camisa certa. Tu é feio, cara, nós somos feios. Os feios não mudam por causa de uma camisa. Tu vai continuar sendo feio. Eu falei, cara. Caralho, eu sou feio. Aí eu comecei a ver o que sugestionava aquilo. Quando você se sente mal perante o mercado de consumo, você está sendo oprimido. Oprimido por quê? Por quem? Por que eu não sou amado o suficiente? Por que eu não me sinto amado o suficiente? É preciso sensibilidade, um pouquinho de educação para perceber o jogo naquele momento. Para perceber que que tu pode ser usado. Acho que a psicologia do inconsciente é você investigar, né, tudo aquilo que não está à flor da nossa consciência, aquilo que não está óbvio, não é dito necessariamente, tudo aquilo que não é objetivo, nem tampouco científico, assim, no sentido palpável, né, tudo aquilo que não é, você não pode pegar, não pode captar o espírito do tempo, o espírito do... Né, porque as coisas são... ou objetivas, feito por uma cesta objetiva, né? uma mesa objetiva, algo que pô, existe assim como uma doença física objetiva, um câncer é objetivo, infelizmente. Né? Agora, tem coisas subjetivas, como a tristeza, como a melancolia, e tem uma coisa que para mim me interessa muito como humorista, escritor e ator, que é tudo aquilo que é intersubjetivo, que são as subjetividades compartilhadas. O que, é tudo aquilo que não existe, mas todo mundo conhece, sabe? Porque, por exemplo, um amigo imaginário, ele é só subjetivo, o meu. Você não sabe qual é a cara dele, qual é. Né? Agora, Deus, ele é uma intersubjetividade. Claro, cada um vê um Deus, mas é algo que parece... É uma mentira compartilhada. Cada um tem uma subjetividade e as subjetividades não comunicam. Quando, na verdade, existe quase uma subjetividade de massa. Uma subjetividade compartilhada, sabe? Que todos nós temos.
Então me interessa muito isso como humorista também, porque o humor basicamente ele joga com isso. Uma piada, por que uma piada dá certo com uma massa de pessoas que nunca se viram? Pô, você, num teatro, você reúne 500 pessoas que nunca se viram antes, a maior parte delas. Idades diferentes, classes sociais diferentes, gêneros diferentes, tudo diferente. Por que se fala uma piada, elas riem junto? Sabe, eles não combinaram aquilo, cada um teve uma experiência de vida diferente. O que que todos ali acharam engraçados ao mesmo tempo? Parece que foi orquestrado. Para você ter uma ideia do inconsciente coletivo, o Jung costumava dizer: quando há uma grande revolução, você tem um líder que está fazendo a revolução, né? Ele diz que essa revolução só tem sucesso, o líder só consegue ter sucesso, que na verdade não é o líder que faz a revolução. É quando o inconsciente coletivo, até da dona de casa, que só cozinha e está mexendo as panelas, mas ela inconscientemente, ela acredita naquilo, tá? É que vai fazer essa revolução dar certo. Porque se não tiver a ressonância com o inconsciente coletivo da população, tá? Não adianta o líder, ele não vai conseguir fazer a revolução. Consciente, nós existimos numa partícula muito pequena, né? Nós existimos desde muito tempo. Cada um de nós foi criado num momento diferente pelo Supremo Criador, num momento diferente que nós não conhecemos, mas sabemos que há muitíssimo tempo. Então todas as nossas experiências passadas, elas não ficam perdidas, elas ficam arquivadas, né, nesse denominado inconsciente. E a psicologia do inconsciente pretende penetrar nesse ambiente que nós esquecemos, né? Informa-nos os espíritos, né, que a bondade divina nos leva a esquecer todo o nosso passado. A cada vez que nós retornamos ao mundo físico, a cada vez que nós reencarnamos, exatamente porque nós não teríamos equilíbrio suficiente para conviver com uma realidade tão ampla, com as nossas necessidades atuais e lembrando todas as nossas experiências do passado, né? Reencontrando criaturas que muitas das vezes não nos fizeram bem. Então, toda a nossa realidade, na verdade, está no inconsciente. O que nós chamamos de consciente, que é a memória do presente, significa um quase nada da nossa realidade total. Na maioria dos casos, o médium, ele recebe a comunicação ou a inspiração, a intuição de espíritos, né, que habitam esferas espirituais. Esse médium, depois que faz a comunicação, ele não se lembra de absolutamente nada. E tem-se dúvida até que se aquilo que ele falou, né, durante o transe, se aquilo permanece ou não no seu inconsciente, uma vez que ele pode ter servido simplesmente de ponte entre o comunicador e o destinatário da comunicação, sem que aquilo que foi falado através dele fique registrado no seu próprio cérebro. O que é que faz com que milhões de pessoas, bilhões, no caso já são os bilhões que cooperamos para uma ordem social que não beneficia a imensa maioria das pessoas? O Brasil, por exemplo, tem 200 milhões de pessoas que cooperam para uma ordem social, salvo exceções, que não as beneficia de nada. Elas estão lá embaixo da pirâmide e elas estão colaborando e aprovando uma ordem social que só as esmaga. Aí se fala: não, é por medo da polícia, por medo da ordem. Só que não, porque para começar, e a polícia? O que que faz a polícia militar cooperar com uma ordem que também não as beneficia, porque elas também estão lá embaixo da pirâmide, né? Se for só a polícia que segura o povo e que faz ele cooperar, quem é que segura a polícia? Não é a polícia que segura a população, não é. É a subjetividade compartilhada, é a construção de um mito que faz com que as pessoas achem que a sociedade é boa para eles. É justa. E agradeço, inclusive, a opressão que elas sofrem. É graças aos mitos que a sociedade compartilha, graças a tudo aquilo que é inconsciente.
A gente tem um monte de mito inconsciente muito entranhado dentro da gente, que são estrategicamente implantados para que haja cooperação, para que haja paz social. Então, por exemplo, a meritocracia é uma delas. A ideia de que o mundo é justo, de que... Porque como é que você faz uma pessoa que é pobre, filha de pobres, aceitar uma sociedade em que ela tem muito menos oportunidade que uma pessoa que é rica, filha de ricos? Como é que você faz ela achar isso justo, essa pirâmide social, essa disparidade social gigantesca? Você diz que as pessoas têm o que elas merecem. Então, se uma pessoa é mais rica é porque ela é mais capaz. Mesmo a gente sabendo que não há nenhum tipo de inteligência maior entre os ricos, o cérebro deles não é maior, ou não existe nenhum estudo que comprove isso, está muito entranhado na população a ideia de que os ricos são ricos porque eles são mais capazes. E é isso que faz elas cooperarem. E eu acho que o humor entra muito perversamente aí muitas vezes. O humor entra para, ao invés de rir disso, lutar contra a cooperação, nesse sentido, lutar contra esses mitos que fazem a pessoa aceitar a opressão, ele entra exatamente para criar mitos e para oprimir, muitas vezes, o humor, sabe? Para fazer parecer que, por exemplo, o pobre é mais burro. O humor em relação à cooperação social, nesse não tanto racial hoje em dia, porque já ficou cafona se fazer uma piada racista, já te olham estranho, então não fazem mais tanto. Agora, piadas, vamos dizer assim, pobre-fóbicas, com perdão do neologismo, ainda são bem-vindas e bem-quistas, sabe? Você ri, por exemplo, do jeito que pobre fala. Você ri, por exemplo, do... Não tem nenhum problema de humor em que não tenha pobre-fobia. E essa daí é o preconceito mais entranhado na gente. Você vai ver um problema... Tem algum problema de humor que você fala, ai, nem, pelo amor de Deus! Você não encontra. Acho muito difícil você achar um programa de humor que não tenha esse tipo de risada vertical de cima para baixo, sabe? Ou que fala, nós vai! Ou que fala, ah, porque pobre é foda, porque pobre vai numa festa e fica guardando o risole dentro do bolso. Esse tipo de humor é um humor, não é ingênuo. Claro que a pessoa que faz nem percebe isso muitas vezes, mas é o humor que faz as pessoas cooperarem, sabe? Com uma ordem que não é justa para eles, que é um humor que serve à perpetuação de uma ordem social injusta. Porque ele passa a impressão de que existe algo menos capaz naqueles que estão embaixo da pirâmide social. Ele não é uma vítima do sistema. Ele é culpado pela opressão que ele sofre. E isso o humor volta e meia faz. E para mim é muito perverso, sabe? Muito. Faz com a mulher também muito. A mulher é a culpada da opressão que ela sofre. Quem está reclamando? Precisa de muita psicologia do inconsciente. As pessoas acreditam que isso aqui é uma democracia. Enquanto que eu estou cansado de falar. Esse termo democracia, para mim, só tem validade se for a cracia do demo. Porque é uma puta sacanagem que inferniza a vida de todo mundo. Então tem mais a ver com demônio. São seres demoníacos que estão voando de jato, que não andam no chão com a gente. E nisso aí você pode pegar os ricos, as classes médias todas, da alta à baixa, e os pobres. Todo mundo está vivendo um inferno. De massacre, de pressão ou de medo.
massacre embaixo, pressão no meio e medo em cima. E as pessoas têm medo até de pensar. Quando alguém começa a enxergar alguma coisa, além do que é condicionado, ela sente medo. Eu não quero ver isso. Porque aí vem a ameaça dela ser discriminada, se ela ser tomada como louca. Os caras fabricaram a ideia de teorias da conspiração. Para quê? Para que as denúncias reais caiam numa vala comum. Eu acho que hoje esse termo política pública devia ter aspas. Porque de público ele só tem um nome. A população é mantida fora das decisões. Ela tem que receber as decisões prontas. E que vem com um monte de indução de psicologia do inconsciente para elas não perceberem o que tem realmente dentro dessas decisões que são apresentadas. Porque o cara toma uma decisão que fode com o povo, mas ele mostra para o povo como uma necessidade do próprio povo. Os veículos de propaganda, eles atuam muito nessa direção. Primeiro, há uma desqualificação. O que seria essa desqualificação? Por exemplo, você investe em um projeto educacional onde você analfabetiza politicamente boa parte das pessoas. Então, assim, você já tem ali o quê? O preparo de uma massa de fácil manobra de manipulação. As pessoas, de modo geral, elas vão debater o quê? Elas debatem aquilo que elas têm acesso. E o que elas, porque elas têm acesso? O tema das novelas, aqui e ali dos programas de auditório, que são absolutamente banais, que reproduzem as pautas do ódio às organizações populares, do ódio àquilo que seria, muitas vezes, a expressão mesmo do direito de luta dos trabalhadores, como, por exemplo, um significante que é um significante, por exemplo, uma palavra que é uma palavra intoxicada de elementos, que são elementos que aterrorizam as massas. A palavra greve. Então, quando você fala a palavra greve, né, por exemplo, as pessoas vão comumente vão dizer algo assim, porra, cara, nada funciona, porra, eu não vou querer ir para esse lugar, porque porra, esse lugar está sempre em greve. O que é que resulta daí? Resulta daí que você vai pensar o seguinte, bom, greve é uma coisa ruim. Agora, não quer entender o que é que se trata, por exemplo, a greve é o quê? A greve é uma manifestação, muitas vezes, limítrofe de trabalhadores na luta pelos seus direitos. É o mínimo que a gente poderia abordar seria isso. Mas isso falta, digamos assim, ao debate da grande massa. A grande massa não tem acesso a esses elementos. Como é que vai se qualificar essa grande massa? Vai se qualificar com processos educacionais emancipatórios. Agora, quem vão ser esses gestores desses processos educacionais emancipatórios? Vai ser as cartilhas do Ministério da Educação e Cultura? Não vai ser. Cartilha do Ministério da Educação e Cultura, num Estado classista de dominação burguesa, vai obviamente reproduzir os valores que são os valores que intoxicam as massas. Por mais que talvez não tenha chegado a lugar nenhum as manifestações de 2013, porra, eu achei que foi bom pra caralho pro Brasil, pra nós. Porque, por exemplo, eu vi garoto sair do metrô para entrar na multidão, garoto de 15, 16 anos, com a máscara de gás. Ele já sabia que ele ia sofrer um ato violento por parte dos órgãos de repressão. Então, ele sai de casa, 15 anos, magrelão, ele sai todo frágil, mas com a máscara. Quer dizer, para mim aquilo é ele dizendo, cara, eu nem sei o que é, nem sei porquê, eu posso não estar entendendo direito, mas eu vou. Está rompendo essa questão do medo. Ele está mesmo, ele está indo ali, maluco. Aí fala, mas ele não pegou no front como os Black, Brock, ficaram no front. Mas não interessa, ele estava cumprindo um outro papel. O último homem da Rio Branco estava cumprindo o papel.
humanidade serve a interesses de um punhado, que não permite que esse conhecimento atinja a maioria. É por isso, inclusive, que eles elegem os caras que escolhem o que fazer com as verbas. Então, o cara que se diz político, ele não pode investir na educação. Então, para preparar as cabeças para ficarem vulneráveis e serem facilmente manipuladas, se interfere no modelo educacional. Para que você quer uma população pensante? É mais fácil comandar um grupo que não pensa, não é? Mas tem uma coisa também que eu percebo como psicóloga e dentro do trabalho que eu faço. De um modo geral, a maioria não quer pensar. A maioria quer a receita do bolo pronta. Eu me lembro do Dr. David Pritchard, que é um dos físicos do MIT nos Estados Unidos, que é a maior escola tecnológica do mundo, né? Ele dizia para mim, os meus estudantes atuais de física, tá? 80% não pensa, só repetem. Tá? Eu tenho de 10 a 20% só que pensa. Então isso é bastante complicado, né? Se você no topo da ciência, você tem uma turma que só repete, tá? Que não pensa, né? Imagina a população. Antigamente o professor era respeitado. Hoje a menina chega em casa e fala, pai, estou namorando um professor, ele pergunta se ela está louca. O professor é um merda social. Perdeu o respeito. Isso é uma condição fabricada. Um professor de escola pública, se ele não correr 3 turnos de serviço, se ele não tiver 2 ou 3 matrículas, velho, ele não ganha o suficiente para viver com dignidade. Então ele pega um monte, trabalha pra caralho, e cai a qualidade do ensino dele, óbvio. E arruma calo na voz. Lógico, velho, interessa bloquear o ensino de qualquer maneira. No mundo inteiro, a escravidão aconteceu, né? Mas o mundo inteiro mudou a linguagem depois que aboliu a escravidão. E o Brasil é o único que não fala a língua espanhola, que em pleno século XXI continua chamando a pessoa de negro. Negro é uma palavra que é usada para promover a escravidão no mundo inteiro, não foi só português. O francês usava essa palavra, os ingleses usavam essa palavra, o holandês usava essa palavra, o italiano usava essa palavra naquela época, século XV. Logo depois da escravidão, essa palavra foi eliminada, ok? Como um jornalista português falou para mim aqui no Rio de Janeiro, jornalista de Lisboa, falou para mim que não há mais motivo de chamar pessoa de negro, ok? Mas no Brasil, parece que jornalistas aqui e educadores aqui ignoram esse. E, na verdade, essa palavra é uma palavra que leva até doença, ok? Esse é problema de saúde nacional, ok? Porque quando criança cresce e ouvindo, ele é criança, mas não é surdo. Ele escuta palavras como a lista negra, o dia negro, magia negra, câmbio negro, bala negra, mercado negro, peixe negra, buraco negro, ovelha negra, a fome negra, o humor negro, o lado negro. A criança cresce com dúvidas. E essas dúvidas trazem revolta e trazem azar em si, azar, ok? Muitas pessoas viram mendigos. Eu conheço um senhor que mora num lugar chamado Itatiaia, depois de Resende, aqui no Rio de Janeiro. Ele é homem preto, que ele é ajudante de obra, ajudante de pedreiro. Ele não toma cuidado higiênico. Usa a mesma roupa muitos meses. Você pergunta para ele, seu João, por que você não vai para casa para trocar de roupa? Ele fala, me deixa em paz, eu já sou negro mesmo. Uhum. Ele sempre está bêbado e assim que ele fala, porque, seu John, por que você não vai para casa para se arrumar? Ah, me deixa em paz, eu já sou negro mesmo. Muitas pessoas viram mendigo por causa dessa palavra. Porque é uma palavra que não transmite uma autoestima. Uma palavra que não traz não te dá uma luz no fundo de túnel. You understand? E, infelizmente, é só o Brasil que continua usando essa palavra no século XXI. Esse é feio e é triste e esse atrasa. A Estados Unidos, todo mundo sabe que nas Estados Unidos a palavra negro é ofensa, é proibido. Desde os anos 60, essa palavra vem ser banido lá. Nem presidente americano usa essa palavra negro. Mas a mídia brasileira chega lá nos Estados Unidos e chama todo mundo de negro, entendeu? A mídia aqui não quer saber se a palavra é ofensa ou não. Mas tu acha que eles usam ainda a palavra por ignorância? Ou alguns usam de propósito? Eles usam
deixar o preto inferior. Uh-huh. É proposta. É proposta. Eles usam para proposta. Porque aqui no Brasil, eu leio muito, ok? E o livro do professor Darcy Ribeiro, ele esclarece claramente que que elite brasileiro usam, elite brasileiro aposta em miscigenação para acabar com pretos. Elite brasileiro aposta em miscigenação para acabar com preto no Brasil, ok? Então, essa miscigenação eles fazem a pressa, para pressar, eles usam a discriminação. O preto não está na mídia, o preto não está na televisão, o preto não tem bom emprego. As polícias vão para o bairro de pretos para esculachar pessoal lá. E a linguagem, a palavra, porque eu sou estrangeiro, eu moro no Brasil há 30 anos. E eu sei que a palavra negro na língua portuguesa, no dicionário, fala que está no dicionário, tá? Que negro quer dizer infeliz, maldito, condenado. Será que é jornalista brasileiro que não enxerga essa? Imprensa hoje quase não serve mais para mim. Assim, um jornal não está me dizendo nada, porque ele já vem de uma noite, talvez, de várias pessoas pensando naquilo que vai escrever. Eu prefiro a pujança da internet, as redes sociais. Eu acho que tem mais verdades para mim ali dentro do que o jornal. Então, hoje, ainda bem, né, que é isso aí, que as coisas ficam mais democráticas. A internet veio para isso. Na música também. Antes eram os rádios que colocavam, e ainda hoje tem todo um trabalho de mercado para vender coisa ruim. E tem as coisas boas que a gente vai encontrando. Então, eu procuro sempre tá fugindo do quando fala que é muito bom, eu digo, porra, vou ver. Uma coisa que é muito importante, porque eu sempre questionei, eu nunca aceitei nada que me disseram que é assim, sabe, desde a escola. Eu não acredito que um livro diz, principalmente um livro teórico. Eu não acredito na história, sabe? Sempre são interpretações, sempre tem tendência, sempre tem... Então, é muito importante você pensar por você. Não é pelo Facebook também que você vai tomar uma posição, não é muitas vezes pelo jornalismo, ainda mais um jornalismo barato. É refletir mesmo, é se conhecer também, porque as pessoas, não sei, é muito difícil, e muito difícil para as pessoas e muito fácil para quem manipula tudo isso. Como educador, eu tenho certeza que o uso de palavras certas pode diminuir violência, respeitar um outro pode diminuir violência, ok? Porque quando fala violência, não é só fiscal, verbal também, ok? But, então, a mídia brasileira, eles fazem questão de usar verbal, violência contra os pretos no Brasil. Porque aqui, nenhum jornalista fala que ele comprou carro negro. Ele fala, meu carro é preto. Ele fala, meu terno é preto. Ele fala, meu café é café preto. Eles falam, meu feijão é feijão preto. Uhum. Ganha loteria, ganha nota preta. Quando passa fome negra. Entendeu? Tudo que é ruim, tudo que é azar é negro. E chama criança de negro. Século 21. Esses caras conhecem mais do cidadão comum do que o próprio cidadão comum. Eles sabem entrar na cabeça do cara como se fosse uma máquina e produzir desejos, visões de mundo, objetivos, opiniões, sabe? É formada com psicologia do inconsciente. É uma coisa que tinha que ser desapartada dos interesses empresariais. Tinha que ser uma coisa para interesse humano. E isso não existe. Pelo contrário, a humanidade é manipulada pela mídia mundial. Toda a mídia comercial é manipuladora. E contrata as melhores cabeças das academias, que é onde se desenvolve o conhecimento. E por isso mesmo as academias estão cooptadas por interesses empresariais. Não, existe a influência, né? A ideia de que as pessoas se influenciam. O que não existe, e realmente eu não acredito que exista, é controle, né? Porque exatamente o que acontece? Eu posso emitir mensagens, eu posso tentar manipular pessoas, mas eu nunca tenho controle sobre o emissor. Quer dizer, o emissor é alguém que vai interpretar a mensagem. A pessoa que recebe, ela tem o inconsciente dela, ela tem as lentes de leitura da realidade dela, e ela vai interpretar do jeito dela. Se não, toda a campanha dava certo. Sim, no sentido de publicidade. Qualquer campanha dava certo ou qualquer discurso de político funcionava. A gente sabe que não é assim. Não, assim, a gente sabe que as pessoas
que a gente é controlado, determinado, por coisas que a gente não conhece. Então, existem dimensões inconscientes que influenciam, que determinam o meu comportamento, o meu pensamento. Ideologia, cansaço, história, emoção, coisas que influenciam e que determinam como eu ajo. Olha que legal, parece um filme do Philip K. Dick, que era um americano que criava umas histórias, um escritor criava umas histórias, sempre mexendo com a tua memória, assim, de você não saber se você está vivendo aquilo ou se você está na Matrix. Ele sempre criava histórias que você, pô, está acontecendo realmente ou tem alguém me manipulando? Na real, a coisa está acontecendo e tem alguém te manipulando. São as duas opções. Olha como a pessoa é tão viciada na construção que ela prefere. Ela prefere ser enganada. Tem naquele primeiro Matrix, tem uma hora que o cara que trai todo mundo, o cara fala isso. Não importa se estão manipulando minha mente. O que importa é que quando eu sentir o gosto do bife, vai ser o bife para mim. O vinho vai ser o vinho, a mulher vai ser linda. Não importa se isso tudo é mentira. O que importa é que é melhor viver assim do que viver na verdade, todo rasgado, comendo ração, igual vocês. Olha só. O cara resume a sociedade de consumo toda aí. Da maneira que a gente está vivendo, nós não estamos vivendo juntos. A gente está encapsulado. Estão vivendo juntos. E a maior barreira é essa do medo. Eu preciso ser alguma coisa maior que a multidão. Maior que a multidão. Então, para existir. Então, eu preciso de ícones de poder. E a gente não é educado para ter uma relação com o poder. Por isso que a gente é um país corrupto para caralho. Porque eu tenho que ter poder a qualquer preço. Você tem que colocar ela à disposição, porque se você deixar ela amontoada, você não vai vender. Então sempre a gente tem que expor a mercadoria para trabalhar. Ah, chamar a atenção do público, né? De longe o pessoal chega, vê, daí enxerga. Tem que, a mercadoria tem que ser conforme vai lançando, a gente também trabalha assim, vai com lançamentos. Se chegar um lançamento novo, você tem que correr atrás e trazer para mostrar também que você também pode. Tem que chamar a atenção do público, né? Entendeu? E muitas vezes a gente não pode, né, expor a nossa mercadoria. É porque nós temos um padrão para trabalhar. O nosso padrão tem que ser 1 metro e 2 por 1. Então a gente não pode manter espalhar, né? Então fica mais difícil para a gente, porque você muitas vezes a gente extrapola um pouquinho. Mas tem aquele padrão ali, a tolerância, eles deixam a gente colocar um pouquinho. Mas o correto mesmo é aquele ali. Só que no outra parte assim, que eu acho assim, que a gente muitas vezes está errado, porque se der liberdade para a gente vai expandindo. Então tem que ter aquela regra mesmo ali. É como agora mesmo eu estava comentando aqui, né? A gente tem uns clientes antigos, sempre voltam. E a gente tem que correr atrás sempre para ter o cliente, chamar a atenção do cliente, para o cliente vir para a gente. Quem não quer ter aquela estratégia para conseguir conquistar cliente? Quem não quer? Esse colorido atrai mais os óculos, os coloridos com certeza atrai, né? Lançamento e tal, aí o pessoal com certeza gosta bastante, mas neste momento a crise tá violenta, velho. Tá violenta e aí não, você usa suas estratégias, mas não consegue atrair. Entendeu? Não adianta neste momento, não tá sendo muito favorável, né? É muito difícil alguma coisa que me atraia a esse ponto de querer ter, querer comprar. Não compra o que a gente precisa. Porque a gente precisa mesmo de muito pouca coisa, né? A gente compra tudo aquilo que contaram pra gente que a gente precisa. Quando você vende uma coisa, você vende duas, na realidade. Quando você vende um produto, você vende o produto específico, mas você vende uma lógica. Uma lógica que é relacionar-se com coisas é através de consumo. Essa lógica que vai junto, ela é, nesse sentido, inconsciente. Se você quer muito uma coisa, assim que você consegue, ela perde o valor. Então, a pessoa devia perceber isso, mas elas querem cada vez mais, e cada vez esse valor, assim que você adquire, aquilo perde.
E por que quer também? Porque às vezes a pessoa quer, porque ela acha que o outro vai ver ela de uma forma diferente. É muito vazio isso, né? É um pensamento muito, muito triste. É muito triste essa pessoa. A longo prazo, é claro que isso não é ideal. Você criar uma sociedade que consome mais, que acredita, uma sociedade que acredita que felicidade é uma máquina de lavar, ou é uma, sabe, uma... Agora, é claro que eu estou falando isso de uma posição confortável de quem tem uma máquina de lavar. Eu queria criticar o Paulo que quer ter uma máquina de lavar, parece que só eu que posso ter uma máquina de lavar. Não, não é. Eu também quero sair dessa escravidão do bem de consumo. Algumas coisas eu consigo, pô, por exemplo, carro é uma coisa que eu hoje em dia tenho orgulho de não ter, porque carro não é mais prático. Tampouco é porque é mais barato, porque carro é das coisas mais caras que tem. Não só o carro em si, mas todos os gastos. O carro é o símbolo maior de status. Qual é o seu carro? Qual é o carro dele? Trocou de carro. Pô, toda a pirâmide social é em cima do carro. O cara é um fodido, não tem nem carro. Tem gente, inclusive, que condiciona isso até a vida amorosa. Sabe, tipo assim, eu preciso de um carro melhor, esse carro daí não é bom pra paquerar. Sabe, eu vi as coisas, esse carro daqui, porra, não pega ninguém esse carro. Como se o carro pegasse, sabe? Pô, você vê as músicas, fez pro jovem, o Jovem Guarda. Meu carro é vermelho, então, meu Kalianbeck, bibi, vou trocar meu carro. Cara, quantidade de música Jovem Guarda, parei na contramão, quantidade de música que louva o carro como símbolo maior da, sabe, do sucesso, da individualidade. É isso, não é só a propaganda. É isso que a gente fica achando. A propaganda é a grande vilã. A cultura toda é assim. A arte, a música é pra cacete, a música pop. Teve uma vez, a segunda vez que eu fui assaltado aqui, depois dos tiros, eu estava na padaria, o meu enfermeiro foi buscar pão, e os caras entraram e tentaram me botar para fora do carro. Eu falei, pô, eu não ando, cara, não ando. E os caras me dando porrada e tentando me botar para fora. E aí acabaram me empurrando e eu fiquei com uma perna embaixo do carro e outra presa no pedal. E o cara, sorte minha que o cara não conseguiu engatar, senão eu teria sido arrastado. Mas tudo bem. Mas teve um cara, eram dois. Um deles voltou para me ajudar. Olha só. Ele volta para me ajudar. Ele está com medo? Tá. Eu falo para ele assim... Irmão, sai fora aqui, porra. Ninguém vai te pegar. Aí ele, porra, foi sacanagem que a gente fez, cara, não sei o quê. É, mas agora, e agora? Ele saiu, entendeu? Teve esse... Essa quebra. Essa quebra. Então os dois ficaram. Eu porque... Eu não tive medo mais dele me agredir, que era o que ele estava fazendo, ou dele levar o meu bem, o carro. E ele não teve medo de ser pego. Então, em algum momento, o afeto falou mais alto. Então, a gente, pelo menos naqueles poucos minutos, a gente não foi sugestionado por ninguém, por pressão midiática nenhuma. A gente acabou sendo, talvez, quem a gente é, realmente. Eu me preocupando com ele e ele tentando me ajudar. É preciso criar caos, é preciso criar conflito. É preciso criar desejo de consumo compulsivo. É preciso fazer o consumo ser a coisa mais importante da vida. E o afeto, deixa pra lá. A maior necessidade real das pessoas é afeto. Mas ninguém fala disso. Você vai guardar o seu afeto pra poucos, os mais próximos, pra sua família, pra alguns. Não tem afeto geral, não tem solidariedade geral. Por quê? Porque isso uniria a população. Os ricos estão escondidos atrás das grades dos condomínios. Do mesmo jeito que ele olha pra grade, para sentir segurança, ele não percebe que ele é prisioneiro das grades. Na hora que ele sai dali, ele já está apavorado. Ele prefere não sair dali nunca. Quando ele tem que sair, ele sai com medo. Para ele, ele saiu dali, ele está em território inimigo. E é verdade, porque ele está ostentando riqueza no meio de uma maioria que, além de ser pobre, miserável, sabotado, recebe uma indução no inconsciente de que ter é a coisa mais importante do mundo. Muitas dessas pessoas se deixam convencer e não vão ficar em casa conformadas. Vão sair para pegar. Já que a sociedade não dá condição dele comprar, vai tomar. No meio de milhões, é de se esperar que alguns milhares vão para o crime. Então a publicidade, no meio de quem não pode consumir, ela com a eficiência que ela tem, usando a psicologia do inconsciente, convencendo as pessoas como se essa fosse a realidade, ela está convidando para o crime. Ela está induzindo ao crime. A partir daí eu vejo a publicidade como uma atividade criminosa. Porque é indução direta para o crime.
Ou você se conforma em ser um merda, ou você vai pro crime. Porque você não tem condição de se desenvolver como ser humano, desenvolver uma profissão. Você foi proibido disso. Você tá, nasceu na periferia, você está destinado a ser braçal. Que tudo que a gente consome, tudo que está à nossa volta, tem uma razão de ser. Dos chicletes que você mascou e jogou fora e que ele custa R$1,90, alguém pensou nessa embalagem, alguém pensou nesse sabor. Na cerveja que você acha que uma é muito diferenciada da outra, alguém pensou nisso. No rótulo, na menina que ele vai colocar na propaganda, no lugar onde acontece essa propaganda, e que isso, quer você queira ou não, influencia o teu gosto. Então, falei do chiclete, falei da cerveja, você falou do tabaco, cigarro, eu quero fumar porque eu vejo quem fuma tem isso, tem aquilo. Eu quero ter esse tipo de carro, eu quero ter esse tipo de roupa, eu quero casar com esse tipo de mulher. Então você não tem esse perfil, você não serve para ser minha mulher. Porque a mulher que eu estou buscando tem que ter essa e essa e essa condição. Aí a mulher ela vai ter que mudar o cabelo, mudar a forma de falar, mudar a forma de vestir, fazer determinados tratamentos para se adequar ao teu imaginário. Ou ser trocada por uma outra que você imaginou. Mas pode ser um homem a mesma coisa. E você não percebe que alguém está pensando sobre essas coisas. E eu fumo sem culpa, porque isso é uma outra coisa também. Na Europa as pessoas fumam com muito menos culpa do que aqui ou nos Estados Unidos. Quem fuma, fuma. Não tem esse problema, você vê pessoas de todas as idades fumando. É claro que faz mal, é claro que eu entrei nessa induzido por isso, você é novo e é para se autoafirmar, porque é justamente isso. No começo que começaram a estampar as imagens no cigarro, isso me agrediu muito, porque eu sou um tabagista, eu gosto de fumar. E aí vem foto, umas fotos horríveis, numa coisa que eu sempre convivi. E o Guto Lacaz falou, devia também botar na lateral de um carro vítimas de acidente também, no, metade do carro. A gente se torna consumidor de produtos e a gente acaba levando esse jeito de relacionar, eu desejo, eu quero, cansei, descarto contra o outro, a gente leva isso para as relações pessoais. Então, amizade vira descartável, amor vira descartável, família vira descartável. Eu me relaciono agora como, ah, o namoro está meio mal, vou jogar fora, vou comprar outro no Tinder, vou comprar outro no Happn. Né? Por que eu vou aguentar uma crise? Eu sou o consumidor, eu tenho que estar satisfeito. Então, isso é perigosíssimo, isso é o que você falava agora há pouco, de que eu vou vendendo junto com as minhas mensagens uma ideologia, um jeito de entender o mundo, que eu vou transplantando não só para produtos, como também para relações pessoais. Eu vou lidando com as pessoas como se elas fossem produtos, né? Com sentimentos como se eles fossem compráveis, com remédio que vai fazer sentir isso e aquilo. Eu acho que a gente o mundo chegou num momento que o mercado, eles estão caindo, destronados, quer dizer, eles não sabem o que fazer, essa loucura toda vai acabar em guerra, isso que eu acho, vai acabar que ninguém vai se entender, ninguém é mais satisfeito com as coisas, ninguém é mais satisfeito nem com o que tem que oferecer, nem as coisas que eles vendem, que eles colocam para ser vendido, para coisa, já estão sufocadas, já estão estouradas. Quer dizer, eu acho que o mundo agora, ou ele se descobre, ou a guerra tranquilamente, tenho certeza. Guerra de mercado, guerra de biológica, guerra como é, de internet, como é que chama as guerras virtuais, cibernéticas. Eu acho que o mundo é para isso, destruir aquele. Ninguém está entendendo porra nenhuma. Sabe o que eu tenho sentido com relação... Eu posso estar errada, tá? Mas, por exemplo, um retorno de nazismo, um retorno mesmo de atração de jovens ingleses para ir para o ISIS, uma coisa mais absurda do que isso, jovens bem criados na Inglaterra, com tudo, querem largar aquilo tudo e entrar lá junto com o ISIS, né? Eu comecei a pensar sobre isso. E pelo que eu observo, o que, que aconteceu? A minha geração foi a última geração que pegou os valores antigos. A minha geração é a culpada da metade do que está acontecendo aí, porque foi a minha geração que virou a mesa com os hippies. Só que a gente quebrou tudo, os padrões todos, mas não colocamos nada no lugar. Então, ela foi a que ocasionou uma revolução extremamente importante, mas não colocou muita coisa no lugar. O que, que aconteceu? Nós já cedemos muito mais aos filhos. E esses filhos passaram
a ceder muito mais aos seus filhos. E talvez a busca dessas coisas da direita, porque você está sentindo agora, esse retorno muito grande para ideologias de direita, que são muito mais rígidas. Daí nasceu um Trump no mundo. Exatamente, entendeu? É talvez uma busca de um retorno à ordem. Não necessariamente a essa ordem, mas a alguma ordem. Oh, pô, eu fico tipo assim, eu fico nas horas vagas, porque como eu trabalho, eu não tenho como estar parando o dia todo. É notícia e futebol, completamente, essas duas coisas. 4 e pouco da manhã, aqui já está tudo ligado. 4 horas da manhã, até mais ou menos até 8 horas, porque depois das 8 não tem como ficar ligado. A crise faz você, completamente. Se você falar que a crise está em você, não tem mais ficar em você. Se você falar que não tem crise, não tem. Porque isso é você. Eu trabalho nesse tamanho, nessa vida aqui que eu tenho, essa vida, 22 anos eu trabalho. Então, para mim, não tem crise. Eu quatro sucata, papelão, ferro, passo carreto. Eu moro na rua 27 anos, não bebo, não fumo, uso droga. Então, completamente, eu consigo tirar um lixo dos outros da rua, fazer uma matéria-prima, igual tem aqui. Ah, para mim, eu acho que é verdade, porque se fosse mentira, não estava passando completamente, em vez que passa ao vivo, para todo mundo ver, o Brasil, o mundo inteiro ver. Então, completamente, é um negócio verdadeiro. Eu não acho que é mentira. Eu já vi isso aí já. No dia que eu fui comprar a TV, acho que eu tenho um negócio. Quando fui comprar a TV, eu comprei um dia antes do Dia das Mães. Eu paguei um preço. No mesmo dia que eu comprei a TV, que foi à noite, o preço, uma de 43, estava menos que eu comprei essa aqui de 40. Você vê como é as coisas. Me enganaram completamente, mas fazer o quê? Mas eu comprei, não tem como eu voltar atrás. Como você já viu um morador de rua ter Sky de TV para todo mundo de graça, para o próprio usuário da rua? Não tem. E um governo hoje, tem condição de ter isso para nós, completamente. Completamente não tem moradia. Se tivesse moradia, não passava aquele monte de propaganda enganosa que o governo fala. Propaganda enganosa, é isso mesmo. Porque eles falam umas coisas que não tem nada a ver. Se fosse bom, ninguém estava na rua. Concorda comigo? Primeira coisa, vamos falar eu. Se tivesse condição de eu estar na rua, eu não estava na rua. Eu estava no albergue. No albergue só para catador. Mas problema que não tem. Completamente não tem. Porque eu sou discriminado do governo. Eu sou discriminado. Eles não dão atenção para mim. Eles me tratam como lixo. Por quê? Segundo, eu estou na rua, eu nunca fui no hospital. As falar assim, está passando um centro de saúde aqui, eu preciso tirar um documento, preciso ir no hospital. Nunca perguntaram se eu preciso. Nunca perguntaram, nunca. Eu estou na rua 27 anos, nunca perguntaram se eu preciso de alguma coisa em documento. Os documentos que eu tirei, eu paguei tudo, não foi nada de graça. A última notícia que eu vi foi completamente quando foi para pegar o Aécio. O Aécio é a irmã dele, completamente no negócio da Lava Jato. Foi isso que eu vi. O que você achou disso? Eu achei isso legal, porque completamente o nosso país completamente só tem ladrão. Eu acho que a população tem que ficar vendo o que acontece dia e noite, os fatos que estão acontecendo, porque se não ficar de olho, o que acontece? O que fica para trás, você não consegue ver. O que está na frente, você consegue ver melhor. Por quê? Isso aí que tu está falando, completamente tudo é mentira. Tudo isso aí é tudo comédia. O cinema já começa com uma diferenciação das outras artes, a sala escura, a tela grande. Aquilo que você apresenta enorme, você cria uma empatia ou uma antipatia. Não, eu não quero ver isso. Ah, eu quero ver isso. Olha, nunca vi isso dessa forma. Que o cinema nasce num período de grandes mudanças políticas, tecnológicas, a consolidação dos estados, essa ideia de nação propagada, sobretudo pelos norte-americanos, em que você tem 8 horas de trabalho, 8 horas de sono e 8 horas de lazer. Então nós vamos cuidar do seu lazer também. O cinema é passivo, ele quer a sua atenção. Você senta ali e assiste. Aí os caras descobrem mensagem subliminar, merchandising. Porque quando a gente via, quando eu era novo e quando eu comecei a fumar, e via que os caras mais legais fumavam o mesmo cigarro que eu achava mal legal. Falava, pô, o cara fuma o mesmo cigarro, né? Tem essa coisa. Quantas pessoas não fazem coisas, atos, gestos, porque acharam legal num personagem de um filme? Não é nem de consumo, é da vida mesmo, sabe? O cara fala, pô, é legal. Ah, então é legal isso, eu vou fazer isso também. Falar assim. Então os caras que falam mais assim, eu vou falar assim que é legal. Aí o cara fica falando assim. A gente não pode esquecer que cinema é arte. Para mim é arte, mais do que indústria, mas também ele foi apropriado mais do que as outras artes para a indústria. E com isso nós já temos um problemaço aí, porque arte para mim é magia, arte para mim é formação, arte para mim é lidar com o inconsciente. E indústria, imediatamente você precisa de ter um retorno financeiro, atingir muita gente. E há aqueles que vão pensar que cinema é sabonete, então vende-se filmes como quem vende sabonete. Muda-se a embalagem,
coloca um cheiro a mais, um odor a mais nesse, naquele produto, e o resto joga, despeja, melhor dizendo, para o consumidor. Eu não penso assim. Mas o cinema também nos traz o grande mago, que é Méliès, que vai surgir quando ele vê o filme dos irmãos Lumière, naquele café em Paris, em 1895, e ele fica impressionado, não com aquilo que está na frente, no plano, que é uma família dando de comida a uma criança, a um bebê. Ele fica impressionado com as folhas das árvores que estão atrás e que balançam, e que você sente o vento. Isso é maravilhoso e é terrível, porque isso é o efeito de realidade que a pintura tentou sempre acompanhar. E ela nunca conseguiu ser tão eficaz quanto o cinema. Mesmo com a chegada da fotografia, a fotografia ainda traz a imagem estática. O cinema traz a imagem em movimento. Portanto, esse efeito de realidade é muito maior e, portanto, como você mesmo diz, mais perigoso. Porque você pode olhar para um filme e falar: ah, entendi, eu compreendi o que está acontecendo na Líbia agora. Eu vi um filme e o filme explicou tudo. E se esse filme não lhe explicar tudo, ou explicar da forma como alguém quer que explique, como é que você vai fazer? Tudo o que está sendo dito por alguém. Eu daria esse, assim, cara, se você está vendo a novela da Globo, sabe que aquilo ali não é uma história contada por Deus, né? Aquilo ali é a história contada por um grupo de homens. Já começa por aí. Esse grupo de homens pertence a determinada classe social, a determinado gênero, na maioria das vezes. Esse grupo de homens pertencem a um estrato social e aí eles estão contando essa história para pessoas de um outro grupo, de outro estrato social. Isso daí, você perceber que quem é que está contando essa história, para mim já é muito importante. Você vê que todo livro também é contado por alguém. Você parar de achar que são verdades as coisas que você lê, né, e começar a pensar aqui, pô, qual será o interesse das pessoas estarem querendo me contar essa história? Sabe? Por que que estão contando essa? Por que que a Globo, por exemplo, pô, fala de, quando vai falar de direitos humanos, como tinha há pouco numa novela, põe um personagem que, na verdade, é um deputado dos direitos humanos, mas que, por debaixo do pano, ele dá dinheiro para o tráfico, ele sustenta bandido, em ano de eleição no qual um dos candidatos a prefeito é um defensor dos direitos humanos. Por quê? É coincidência, será? Você vai ver, o cara usa uma camisa igual a que o candidato a prefeito usava, igual, uma camisa tem duas frases aqui, os caras viram um figurino dele para imitar até um figurino. Aí você começa a falar, ih, mas então isso também é coincidência? Até onde vai a coincidência? Como, digamos assim, os meios de comunicação, às vezes, trabalham na sua vontade de manipulação, eles trabalham com o que eles chamam de dos níveis de audiência, né? Então você tem um público-alvo. Mas o que é um público-alvo? Um público-alvo, a partir dos elementos de que a gente aqui trabalhando e como os veículos de propaganda trabalham, o público-alvo é aquele que você acerta e que você paralisa. É aquele que você acerta e que você mata. Né? Esse é o público-alvo. O público-alvo não é aquele que você emancipa, porque aquele que consegue a possibilidade de um processo emancipatório, ele nunca está parado no lugar refém do que você vai, vamos dizer assim, lançar por sobre ele. Não é? Porque esse é o sujeito crítico, é um sujeito que está sempre o quê? Está sempre num processo de reflexão sobre o seu entorno, sobre a sociedade no qual ele está participando, sobre as suas relações com os seus vizinhos, com o seu bairro. Quais são os problemas do bairro? Quais são os problemas da tua rua? Não, eu acho que é isso. É muito difícil, porque eu queria que as pessoas acreditassem menos nas coisas, em mim também. Sabe, no que elas estão ouvindo eu falar. Não precisa acreditar no que eu estou falando. Por que que eu vou acreditar nesse cara? Por que que eu vou acreditar num livro que a professora mandou eu ler de história? Né? Por que que eu vou acreditar que eles vão falar que esse negócio era assim porque os egípcios... Quem falou? Quem interpretou isso? Né? Eu acho que um monte de coisa que é religiosa eram brinquedos. Sabe, eram coisas que as crianças brincavam. Daí achou... É uma coisa que daqui a muito tempo descobre um M amarelo gigante e fala, ah, era a igreja deles, né? É só onde a gente comia de vez em quando para ganhar um brinde do McLanche Feliz. Né? Duvide mais de você. Duvide mais das suas certezas. Duvide mais de falar, ah, eu me conheço. Eu sei o que eu gosto e o que eu não gosto.
comece a pensar, será que eu, desde pequeno, sempre fui livre para escolher tudo? E assim fui constituindo aquilo que eu acredito que seja a minha personalidade? Ou até o time de futebol alguém me colocou? A cerveja alguém me colocou? A casa que eu quero, a cidade que eu quero? Será que a gente é completamente livre para escolher isso? Não é preciso derrubar esse poder. Ele precisa da nossa colaboração. Ele precisa do nosso consentimento. Parar de consentir. Eu não quero mais o que fui mandado querer. Eu não vou me comportar mais como me exigem que eu me comporte. Eu não vou mais acreditar no que estão dizendo. Eu vou fabricar os meus valores eu mesmo. Eu vou produzir os meus valores. Não vou mais considerar o cara pela forma. Eu vou passar a olhar nos olhos das pessoas. Eu quero perceber quem elas são, o que elas sentem, o que elas pensam. E a partir daí eu vou valorizar pela conduta. Tendo em vista que nós somos, de algum modo, o nosso consciente é, de algum modo, a consequência, o efeito de tudo que está no nosso inconsciente, é importante que a gente passe a desenvolver hábitos melhores, hábitos mais saudáveis, hábitos de leitura, de meditação, né, para que a gente possa ir mandando para o inconsciente essas informações positivas que modificarão a nossa vida mais à frente, nas nossas experiências futuras, nessa existência e principalmente nas nossas existências futuras. Então, sabendo que o inconsciente não é um ponto morto da criatura, mas pelo contrário, é um ponto que exerce influência no consciente, é importante que nós comecemos a alimentar o inconsciente do melhor, das melhores informações, porque o lixo também que nós colocamos para dentro vai nos trazer problemas, consequências posteriormente. A mudança é você investir no amor. O amor não é um ato político, mas é que ele foi reduzido a sua parceria com alguém. Nós ressoamos todos os átomos, como também ressonamos com os da Terra. Tá? Então, se a Terra está doente, a gente também vai ficar doente. Não é? E que enquanto tiver um ser na África sofrendo, você não vai conseguir ser feliz de um acidente. Tá? Porque nós todos, inconscientemente, somos ligados. A gente tem que começar a aprender isso, aprender que há uma ligação com a Terra, com o planeta, e há uma ligação com os outros seres vivos, né? As coisas não funcionam independente. Olha só, tem que ter em você a generosidade de enxergar o outro. Você está sendo generoso com você, tá, não é com o outro só não, é com você. As pessoas ver que você está se posicionando pelo afeto, elas já acreditam em você. Então, acredite no afeto. É uma proposta de confiança mesmo. É preciso confiar no outro. A saída é o outro, não é? Não passa por você. Confia no outro, propõe o outro. Pergunte pelo outro. Esse filme aqui é uma grande pergunta sobre o outro. Sabe, a nossa consciência não é feita pela gente, por todos nós. A felicidade é plural. Papel embolado aqui, tá vendo? Agarrou tudo. Se você não tirar papel... Ai, cara.
Hoje eu preciso ouvir. Opa, embolou o papel para a máquina. Tirar tudo. Embolar o papel, tem que ficar de olho, né? Embolou, tem que tirar. Tá vendo? Agora que passou. Essa máquina é manual, tá vendo? Agora eu vou passar aqui o corretor para tirar as sujeirinhas. Tá um pouquinho torta. Tem que desentortar ela. A sujeira eu tirei quase tudo, entendeu? Negócio de receituário tem que estar. Tem que dar uma ajeitadinha na chapa aqui ainda. São sistemas tudo manual, né? Que é automática. Ela bota tudo a barra de botão, né? Apertou um botão aqui, um botão ali, ela desentorta, ela acerta sozinha, entendeu? Revelando chave para poder trabalhar, né? E a vida não é fácil, mas jovem. É a nossa luta do dia a dia. Tem que ter disposição para encarar.